Oi, amores, tudo certo? Voltei com mais uma nova resenha capilar. E como vocês podem ler aqui no título do vídeo, hoje eu vim falar sobre manteiga capilar de Alizena, da Muriel. Já faz um tempinho que eu vim testando esse produto, testei no meu cabelo. Também testei no cabelo de algumas clientes pra trazer uma resenha bem bacana pra vocês. Essa manteiga capilar Alizena de Muriel veio da nossa querida loja parceira, Mukirana Beauty. Este aqui é o endereço da loja. No box de informações eu vou deixar o link do produto, mais o link da loja. Então, pra verificar informações como preço, cotação de frete, é só vocês clicarem no link que vocês serão automaticamente direcionados para a página da loja, e utilizando o nosso cupom Denison Diamond vocês ganham 5% de desconto ao final de sua compra. Então corre, corre, porque a loja Mukirana só tem produto bafônico. Máscara informa aqui que possui qualidade profissional. Essa versão vem com 300 gramas, possui como principais ativos a manteiga de karité e os óleos de cânola, jaborandi, orjão, argan e óleo de coco, e também o querido amido de milho. Em sua fórmula também encontramos o ácido lático, o ácido glicólico, que tem a proposta de fazer uma selagem das cutículas, e também o óleo de semente de girassol. Essa máscara é uma máscara liberada para as técnicas Snow e Low Pool. Esse pote aqui vem com 300 gramas, é lindinha a embalagem, né, gente, bem fofinha, e tem um cheiro muito, muito igual o cheiro da Alizena, tá? É o mesmo cheiro da Alizena, sendo que a cor é diferente e a textura também é diferenciada. É uma textura que é consistente, não cai do pote, porém que tem uma alta emoliência. Assim que você aplica no cabelo, o cabelo já vai ficando desembaraçado, o cabelo vai desmaiando. Ela tem essa cor amarelada que realmente lembra muito a manteiga. Hoje eu comecei o tratamento lavando bem meu cabelo com o shampoo, depois eu vim aplicando a máscara mecha mecha, enluvando delicadamente. O tempo de ação dessa máscara é no mínimo 10 minutos e no máximo 20 minutos de tempo de ação. Então eu vim aplicando a máscara mecha mecha nos fios, depois eu coloquei a nossa boa e velha touquinha importada de onde? De Paris, gente, de Paris, New York. A gente aplica a touca importada de Paris, New York no cabelo, e eu aguardei por 20 minutos. E eu confesso que nos meus testes eu já apliquei a máscara, deixei 10 minutos, apliquei a máscara, deixei 20, apliquei a máscara, deixei 30, e eu particularmente no meu cabelo não sinto muita diferença de deixar 10 minutos, deixar 20, deixar 30. A própria marca dá uma opção de finalização que você pode, após enxaguar, aplicar o finalizador da Alizena, depois secar ou escovar e depois fazer uma prancha caso você queira um efeito mais liso. Eu não fiz isso, eu apliquei meu fluido pra escova da Trivet, sequei o cabelo, depois eu finalizei com o Babyliss, que é a forma que eu prefiro de finalização. Eu sinto que essa máscara, ela tem um efeito meio de hidronutrição. Ela consegue me dar um efeito de hidratação, com uma pegada muito, muito bacana de nutrição. Eu sinto que o cabelo fica muito leve, muito soltinho, sabe? Sem frizz, o cabelo fica sem frizz, mas fica com um toque, e fica com um toque muito macio, gente. O toque que o cabelo fica é um toque de seda. Você toca no cabelo, é uma mistura de seda com algodão, porque o toque fica acetinado e o cabelo fica muito leve, sem falar no brilho que essa máscara dá. Ela dá um brilho assim no seu cabelo, um brilho estonteante, um brilho que você olha pro cabelo e se apaixona, você desacredita que é o seu cabelo de tão brilhante que ele fica. Você sente um fio com um toque de nutrição, com até uma estrutura de nutrição. E essa selagem, tá? O cabelo fica bem seladinho, também por conta que ela possui o ácido lático, possui o ácido glicólico, e o pH dela é um pH bem selante, que é um pH de 3, ou seja, um pH ácido, um pH bem baixinho, que vai dar conta de selar a cutícula do cabelo, deixando o cabelo muito brilhante. Sempre que eu uso essa máscara, as pessoas perguntam: nossa, seu cabelo tá tão brilhante, que foi que tu fez nesse cabelo?
cabelo tá tão seladinho, desse botox no cabelo. Eu digo, não, gente, eu utilizei apenas a mágica manteiga da Alizena. Sei que muita gente tá pedindo Dani, testa os novos lançamentos de Muriel. Testa a linha roxinha, testa a linha pra cabelo ondulado, testa o liso ético. Calma, gente, assim que chegar esses produtos aqui, já vou colocar logo pra teste, pra trazer resenha pra vocês, porque eu sei que vocês querem muito. Outro ponto super positivo da máscara é que a textura dela é uma textura que, além de ser fácil de aplicar, quando você vai aplicando, o cabelo vai desembaraçando, fica um pouquinho esbranquiçado, porém depois de alguns segundos o cabelo vai absorvendo bem o produto. Essa textura dela rende muito, então é um creme de ótimo custo-benefício, vai durar muito, porque o pouco que você aplica no cabelo já rende bastante, não é aquela máscara que você precisa aplicar muito produto, não. Um pouquinho que você aplica já consegue espalhar bem em toda a extensão do fio, e isso é bacana porque isso vai render bastante o produto. Tem uma fórmula liberada para as técnicas do Elopur e possui ativos que realmente trata da fibra capilar, e isso é muito bacana. A manteiga Alizena de Muriel é totalmente cruelty free, a marca não faz testes em animais, isso é bem legal. E é um produto assim que eu super, hiper, mega provei, assim, não teve pontos negativos em relação ao produto, eu gostei. O meu day after também, o meu dia seguinte após fazer o tratamento com esse produto, é um day after super bacana, o cabelo continua com esse brilho, continua com esse toque, continua muito bonito, então assim, a máscara é super, hiper, mega aprovada. Muita gente vai me perguntar, Dani, qual das duas você gostou mais? Você gostou mais da Alizena, gostou mais da maionese ou gostou mais da manteiga? A maionese de Alizena eu não testei ainda. Em relação à manteiga e à Alizena, eu gostei mais da manteiga, então assim, pro meu cabelo eu gostei mais do efeito da manteiga. Se você testou esse produto, conta aqui nos comentários qual foi a experiência que você teve com ele, se funcionou, se não funcionou, deixa aqui nos comentários, a sua experiência é muito importante. Tá chegando aí agora, não perde tempo, se inscreve aqui no canal, porque esse canal é muito bacana e será um prazer enorme ter você aqui pertinho de mim, fazendo parte da família Diamond. Se inscreve e compartilha esse vídeo com todos os seus amigos e amigas em todas as suas redes sociais, eu ficarei extremamente agradecido. Quer ficar mais pertinho de mim, quer me seguir meio que em tempo real, me segue no meu Instagram, @denisondiamond. E amores, eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme no coração de todos. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por tudo. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.